Salve, salve galera, bom dia, boa tarde, boa noite, e aí, tudo de boa? Mais um vídeo do canal Herbete Motovlog, espero que vocês gostem, espero que vocês curtam. Estamos aí mesmo na atividade. E vamos que vamos, rapaziada. Na humildade, na moral. Estamos no horário, dentro do horário não estamos atrasados, estamos indo trabalhar. Na verdade, assim, hoje a gente vai falar uma coisinha aqui que aconteceu recentemente comigo. Comigo não, é uma experiência de vida, querendo ou não. E essa experiência de vida é a seguinte. Uma vez eu estava entregando uma moto lá na loja com um cliente. É a primeira moto do cliente, né? Ele nunca teve moto, na verdade. Ele já andou de moto mais vezes. Não foi muitas vezes, mas foi pouquíssimas vezes que ele andou de moto. E ele resolveu comprar uma motoca pra ele. Pô, todo felizão, de boa, a primeira motoca dele, nova. Nada melhor do que comprar sua primeira moto nova, né? Show de bola, tá então, de boa. Aí nisso, lá na oficina, chegou um rapaz com uma CB Twister, que é a mesma moto que ele comprou. É, primeira moto dele, CB Twister, 250. Aí chegou um rapaz lá com uma CB Twister, 250, vai, tio, delineado. O rapaz tava com escapamento de escape, brother. Detalhe. Tem o Debit Killer, se eu não me engano é, não sei qual era o G-Scape que ele tinha. O G-Scape tem vários modelos, né, de G-Scape. Eu não lembro qual é, eles estavam com aquele caninho bem fininho, bonitinho pra caramba, velho. Eu acho que é o mais vendido. E o brother quando saiu, saiu acelerando, aquele barulho forte, né, bem esportivo. E muito show, cara, muito show mesmo. Aí eu peguei e fui entregar a moto pro cliente, ele falou assim, cara, eu não entendo. O cliente que comprou a moto, né? Moto nova. Ele, eu não entendo. O engenheiro da Honda, o engenheiro, ele passa 300 anos para desenvolver um escapamento que não faça barulho. Aí vem o indivíduo e passa algumas horas e coloca um escapamento bem barulhento. Eu não entendo essas pessoas. Aí eu olhei pra ele e falei a seguinte coisa, brother, é gosto. Eu ainda falei assim pra ele, eu particularmente, eu me amarro em escapamento esportivo. Eu acho que fica muito da hora, brother, tá ligado? Ele falou, eu não gosto. Esse negócio de escapamento barulhento em moto não é pra ter. Devia ser proibido, na verdade é proibido, ele falou assim. É proibido, não devia ser, é proibido. Só que as pessoas infringem ela. Aí eu olhei pra ele e falei, brother, deixa eu te fazer uma pergunta. Já anda de moto há quanto tempo? Ele falou, eu tirei minha carteira agora e essa é minha primeira moto. Aí falou, tá explicado. Aí eu calei a boca. Primeiro porque o cara não tem experiência com motocicleta. Né? Se não tem experiência, ele vai criticar mesmo, ele vai falar merda, ele vai falar coisa que não é legal. Ele vai falar besteira, brother, na boa. E aí, brother, o que que aconteceu? Eu falei pra ele, brother. Eu falei, cara, normal, beleza, tranquilo. Respeita a tua opinião e assim você também tem que respeitar a opinião dos outros, né? Tem gente que gosta e tem gente que não gosta. Mas contando, na boa, queridos, na boa. A maioria das pessoas que andam de moto já há bastante tempo, que tem a paixão pela moto, que tem a moto assim, ó, que tem o óleo 10W30 fluindo nas veias, o cara vai sempre querer um escapamento esportivo na sua motoca, brother, na boa. Sendo ele muito barulhento ou um pouco menos barulhento, mas vai querer um escapamento esportivo porque ela dá um desempenho melhor, ela dá um design melhor, ela dá um barulho melhor, entendeu? E eu não vou discutir com uma pessoa que não tem experiência nenhuma de moto, né? E a mesma coisa essa pessoa devia ter, não discutir com uma pessoa que já tem experiência de moto. Eu já ando de moto há mais de 10 anos e eu sei o que é bacana e eu sei o que não é. Tem certas coisas que eu não gosto na moto, entendeu? E aí eu cabra desse veio falar uma montoeira de leseira. Ah, na boa, ah, catacoquinho. Vocês estão me entendendo, rapaziada? Então é isso aí que eu tinha pra falar, né? Espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham entendido a experiência aí que a gente passa no dia a dia. De histórias de pessoas, né? Histórias de algumas pessoas, beleza? É o que fica de lição pra nós, sabe que cada um tem que respeitar a opinião de cada um. Se o cara não gosta, beleza. Até porque ele não tem experiência com isso. Então ele não pode chegar e dizer que não gosta. Porque quem sabe futuramente ele vai querer botar um escapamento esportivo. Quem sabe futuramente ele não vai começar a se apaixonar
e saber se vai ser um amante das duas rodas, né? E aí quando ele começar a se apaixonar por esse veículo de duas rodas aí que a gente tanto ama, brother, aí o negócio vai ser diferente. Aí vai botar o escapamento esportivo, vai mandar botar um velerinho, um filtro esportivo, aí vai botar um retrovisor tipo rizoma e vai fazer uma onda nas estradas com a rapaziada, com responsabilidade. Beleza, rapaziada? Então é isso aí, peço que Deus abençoe cada um de vocês, muito obrigado por tudo, obrigado pelo apoio, obrigado pela moral aí de vocês, fiquem todos na paz e até o próximo vídeo. Valeu, rapaziada, um forte abraço, um beijo, um abraço no coração de todos. Fé em Deus sempre, valeu? A nós.